Olá meninas, sejam bem-vindas ao meu canal, espero que esteja tudo ótimo com vocês. Hoje vou-vos mostrar os últimos perfumes que comprei aqui para acrescentar à minha coleção. Como sabem, eu gosto muito de perfumes, estou sempre a comprar perfumes, sempre que posso. Sejam às vezes um bocadinho mais caros, outros mais em conta, mas gosto sempre muito de comprar perfumes. Então vou-vos mostrar os últimos que comprei. Comprei alguns em lojas online, que para mim são de confiança, compro há muito tempo já lá, e também comprei um cá. Vou começar então pelos dois primeiros que comprei. Foram agora para o verão, portanto eu não comprei isto tudo de uma vez, obviamente, fui comprando, penso que este assim ao longo dos últimos 5 meses, por aí assim, ok? Então, havia dois da Hermès que eu andava a querer experimentar, já os tinha ido até experimentar aqui nas perfumarias para ver como é que era o cheiro, porque como são perfumes um bocadinho mais caros, eu acho que é bom a gente irmos experimentar primeiro para ver se gostamos do cheiro, mesmo na pele, não só no cartãozinho, mas mesmo na pele. Pomos um bocadinho assim no pulso, saímos, vamos ver se gostamos, assim do cheiro, como é que ele evolui, não é verdade? Porque realmente são os perfumes, principalmente cá em Portugal, são muito caros, e então às vezes temos que ver mesmo bem se gostamos do cheiro, não comprar assim sem antes experimentar. Então, dois que eu andava a querer então comprar são da Hermès, são dois da Hermès. São estas colónias da Hermès, sabem? Há muitas, há o Eau d'Orange Vert, há Narcisse Blanc, há mesmo muitos e vão variando as cores, eles são assim, variam as cores, há um azul, um mais verde, pronto, e são muito bonitos realmente os frascos, são assim clássicos, não é? Mas são muito bonitos e realmente como têm cor, ficam muito bonitos. E então, era o que eu gostava aqui agora de vos mostrar, é o Eau de Neroli Doré. Portanto, é assim, este é o amarelinho da coleção, digamos assim. Eles são Eau de Cologne, portanto, são ainda a fixação ainda talvez um pouco mais baixa que o Eau de Toilette, mas anda ali muito perto. Eles deixam um cheirinho assim junto à pele, não é um perfume para assim exalar muito o cheiro, sabem? Para deixar rasto, nada disso. São perfumes, são colónias frescas, muito frescas, são excelentes para o verão, parece que é assim mesmo um cheirinho. Este aqui, o Neroli Doré, é um cheiro cítrico, portanto, para quem gosta de um cheirinho cítrico, eu acho que este é excelente. Ele tem laranja amarga, tem também neroli, tal como o nome indica. Portanto, é uma mistura assim muito boa, muito fresca. É mesmo a seguir ao banho, eu adoro colocar assim estes perfumes. E este Neroli Doré é mesmo para isso. É assim mesmo um perfume para dias de verão quentes. Este eu comprei-o na Notino, porque estava com um preço realmente muito melhor. Ele custou-me, isto são fresquinhos, este é de 100 ml, também existem frascos de 200, mas eu comprei o de 100 e custou-me 60 €. E só para terem uma ideia, cá, nas perfumarias, cá eu fui ver duas perfumarias e os preços ultrapassavam, o frasco de 100 ml ultrapassava os 100 €. Portanto, acho que foi um negócio bom na Notino. Acrescenta isto, obviamente, os portes, não é? Porque a Notino tem sempre portes, independentemente do que gastamos, a não ser em algumas promoções que eles fazem, em algum perfume específico em que oferecem os portes de envio, mas isso tem que ser um perfume específico, portanto, que esteja na promoção deles, assim, especificamente. Este custou-me, portanto, 60 € e paguei cerca de mais 7 € pelos portes de envio. Portanto, para quem gosta, assim, daquelas colónias muito frescas, mas ao mesmo tempo muito requintado, porque o cheiro acaba por ser muito elegante, este é uma sugestão aqui que eu vos deixo, então, o Neroli Doré. Depois, comprei também na Notino,
o bolo de mandarine ambré. E este, eu também o cheirei antes, também o fui experimentar antes, cheira mesmo a laranja, portanto é mesmo como o nome indica, é mandarina, portanto cheira mesmo assim a mandarina, é muito bom, é um floral, ligeiramente, talvez um pouco amadeirado ali no fundo, mas o que sai mesmo, a nota mesmo que sai, é mesmo a laranja, eles deitam muito bem, os pulverizadores são ótimos. É mesmo um cheiro a clementina, assim, mas muito elegante. E este foi um bocadinho mais caro, mesmo na Fapex, portanto, na antiga Fapex, que agora é Notino, como sabem, custou-me 82€. Portanto, são perfumes, novamente cá, também mais caro. Mesmo com os 20% a que algumas perfumarias fazem, ficava mais caro. Portanto, sugiro, se quiserem assim, experimentar estes perfumes, sugiro mesmo a Notino para eles. Também existem na Primor, também há, a Primor também tem, mas ficava um bocadinho mais caro. Portanto, estes dois aqui da coleção aqui das colónias da Hermès. Estão a ver, também tem 100ml, portanto o mandarina ambré. Este, para quem gosta de mais assim, cheirinho a laranja, mas é um cheiro a laranja muito, muito elegante, misturado com outras notas florais, é muito bom. E este cítrico também, mas mais para limão, portanto a nota de saída assim, a primeira até é limão, ok? Portanto aqui dois. Acho que o próximo agora que tenho na minha wishlist é o Eau d'Orange Vert, que já tive há uns anos atrás, já o comprei, mas agora gostava, já não o tenho há uns tempos na minha coleção e gostava também de o ter, portanto é o verdinho escuro também aqui desta coleção, que eu também gosto muito. Eu gosto muito dos perfumes Hermès, todos os que tenho experimentado gosto muito, também agora o Twilly, também estou a pensar futuramente, também é bastante caro, infelizmente, mas também é um dos próximos que eu também estou a pensar comprar. Depois, acrescentei também à minha coleção um que também já estava aqui a pensar nele há uns tempos, que é o Kenzo World. Portanto, o Kenzo World, eu este comprei na Primor. Também foi o sítio onde eu achei que era mais barato, ficou-me a cerca de 70€, 69€, e não se pagam portes. Na Primor, a partir, eu penso que é a partir de 20€, ou 18 ou 20€, anda assim. Portanto, não paguei portes, 69€, os 75, que é o tamanho maior deste Kenzo World, é o outro parfum, este é outro parfum, saiu agora também a versão Intense, que é o frasco mais escurinho, assim azul escuro. É um perfume também muito agradável, é assim mais, é um floral amadeirado, sabem, é assim mais frutos vermelhos, um pouco mais adocicado também, vamos pôr aqui um bocadinho, hoje vou ficar muito cheirosa, tenho aqui uma mistura. É muito agradável, a nota de saída é assim um bocadinho mais adocicada, mas tem ali, eu acho que a nota predominante também são assim uns frutos vermelhos, umas bagas vermelhas, assim jasmim, portanto um floral misturado, mas eles classificam-no como um oriental, mas é um oriental suave, mais frutado, tem aqui assim este olhinho. Gostei muito da campanha publicitária aqui do Kenzo World, não sei se já viram, o anúncio passa algumas vezes. Gosto imenso, é um perfume assim também para outono, por exemplo, recomendo, e também para o verão, porque como tem os frutos vermelhos, acaba por ser também muito agradável no verão. Eu tenho usado, ainda não usei assim muitas, muitas vezes, este foi dos últimos que comprei, não foi o último, mas foi dos últimos que comprei mesmo, e tenho gostado muito dele, é um perfume muito agradável. A fixação na minha pele não é assim um perfume também que fixe muitas, muitas horas. No entanto, ele depois vai ficando assim mais rente à pele, mas isto é uma questão de pele, às vezes noutras pessoas pode até fixar mais, não é verdade? Por isso, aconselho também, também cá é muito mais caro. Portanto, na Primor também é de total confiança, compro muitas vezes, até pago contra reembolso, portanto nem temos que estar a utilizar nem cartões, nem nada disso, portanto é uma compra
segura e vem tudo em ótimas condições também embalado. Ok? Portanto, fica aqui também a sugestão para um perfume um pouco mais docinho que os anteriores até que vos mostrei, que são mais cítricos. Este é um pouco mais docinho, mais oriental, suave assim, frutado. Ok? E tem uma embalagem assim linda. Dizem que é o olho da sorte, não é verdade? Isso, acho também a embalagem muito bonita mesmo. São 75 ml, ok? Depois, comprei também um que também andava a pensar, que eu vi meninas a falarem muito bem destes perfumes. São os perfumes da casa Montal, Pierre Montal. Há uma grande, são assim em latinha, são muito engraçadas as embalagens. É uma embalagem de 100 ml. Este eu também só o consigo encontrar mesmo na Notino. Assim, nem sei se cá é capaz de haver em algumas lojas assim um pouco mais de perfumes de nicho. Este é considerado assim mais um perfume de nicho, como vos disse. Eu comprei o Roses Musk e também é um perfume um pouco mais caro. Este senhor Pierre Montal é mesmo perfumista, portanto é mesmo criador de perfumes, tem uma vasta gama de perfumes, utiliza muito ingredientes assim, sabe, aquele mais árabe e mais assim, assim característico dos perfumes do Médio Oriente, que é o oud. Portanto utiliza este, por acaso não tem este, eu não comprei com isso, mas eles têm muitas variedades em que tem esse ingrediente, que é uma resina das árvores assim mesmo, e que é excelente e é muito cara nos perfumes e utilizam nos perfumes. Portanto eu comprei este, que é o Roses Musk. Este comprei só com base nas resenhas que vi assim de algumas meninas tinham comprado. Não pude experimentar, não sabia aqui em Lisboa onde é que havia. Pronto, comprei este e é um perfume com cheiro mesmo floral, tem musk, portanto na base, que dá assim aquela base do musk, que é muito característica nos perfumes, é muito agradável. Eu gosto bastante do musk nos perfumes, tem rosas, tem jasmim, portanto é um cheiro, é uma mistura assim de um floral, mas ele a saída até assim um bocado forte, rosas, assim a rosa é o que eu mais deteto, mas depois ele fica diferente e vai, é um perfume que tem uma evolução também na pele, e este mantém-se na minha pele, mantém-se bastante tempo, portanto estou desejosa até de comprar outras variedades, porque as embalagens são tão bonitas, há azuis, há verdes, há douradas, há mistura de duas cores aqui assim, são mesmo bonitas para termos na nossa cómoda ou no nosso sítiozinho onde guardamos os perfumes, não é? É mesmo um perfume muito bonito e muito bom, nota-se mesmo que é um perfume bem elaborado. Portanto, fica aqui a sugestão. Eu comprei, como vos disse, na Notino. É um perfume um pouco mais caro. Este custou-me cerca de 92 euros. No entanto, estava com a tal promoção que eu vos falei, que a Notino às vezes faz em determinados perfumes, em que não se pagam os portes. Portanto, as despesas de envio não se pagam. Ok? Foi o que aconteceu neste. Portanto, eu penso até para uma prenda, é uma sugestão muito bonita. O frasco é mesmo muito elegante. Vem numa caixinha também muito bonita, eu não guardo as caixas, por isso dei de fora, porque senão ocupam muito espaço e então não guardo, mas é uma sugestão que eu deixo aqui, sim, para um perfume um pouco mais de nicho, mais exclusivo, para quem é mesmo viciado, como eu, é uma sugestão, ok? Fica aqui então, este assim mais floral. E por último, e para terminar, o último que vos vou mostrar, comprei cá, comprei na Perfumes e Companhia, também com uma promoção boa. Ele custa cerca também de 100 euros. Eu no Corte Inglês, por exemplo, tinha visto 120 e poucos euros, achei muito, e depois fui ver, esperar até aparecer às vezes uma promoção na Perfumes e Companhia, foi onde eu comprei, e comprei então com uma promoção quase com 30% de desconto, ok? Portanto, ficou muito mais económico também. É o Bulgari Goldeia, saiu há cerca de 2 anos, tem uma embalagem assim maravilhosa, é imponente mesmo, são 90 ml este frasquinho, e é mesmo assim imponente o frasco, acho que fica lindo. Também há um cor-de-rosa,
que é o Gold Ale Rose, é assim uma coisa, e também há um preto, Roman Knights, salvo erro. Também estou a pensar comprá-lo, também gostei muito, é assim um cheiro um pouco mais quente. Este, o Gold Ale, é um cheiro floral, tem jasmim, ylang ylang, tem âmbar, é um cheiro muito, muito elegante. Também se mantém razoavelmente bem na pele. Portanto, 3, 4 horas o perfume cheira. Eu ainda, este foi o que usei menos, foi o último que comprei. Comprei agora mesmo nestas últimas promoções que as perfumarias fizeram, assim mais na altura dos saldos, não é? Usei-o pouco, usei-o só uma vez e adorei. Acho que é um perfume que dá para qualquer estação do ano. É um floral, como vos disse, maravilhoso mesmo, muito, muito elegante para quem trabalha em escritório, que gosta, não é assim muito evasivo de espaços, sabem? Não vão incomodar ninguém que esteja ao vosso lado. É mesmo muito elegante. A tampa tem aqui, diz aqui Bulgari, portanto isto é uma marca de joias e tem todos estas coisinhas assim que gostamos. Na embalagem é todo cheio aqui, parece quase um anel aqui à volta, a embalagem é assim maravilhosa. Já pus na minha wishlist também o preto e o rosa, vamos ver com calma, a ver se também consigo agora proximamente comprá-los. Vão cheirá-lo à perfumaria para verem se gostam, mas eu tenho a sensação que vão adorar. É um clássico, eu chamaria a este Gold Ale mesmo um perfume clássico. É impossível, eu acho que é impossível não gostar, ok? E pronto, foram estes então aqui os meus bebés novos aqui da coleção. Foram os últimos assim que comprei. Eu vou-vos mostrando sempre os últimos assim, as últimas aquisições. Já tenho ali mais um ou outro para vos mostrar, da Zara, que fui comprar, que também agora saíram novos. E tenho aqui já uns destes um pouco mais caros na minha wishlist, pouco e pouco, e depois junto, daqui a um tempinho, eu mostro-vos então as próximas aquisições, ok? E pronto, espero que tenham gostado aqui deste vídeo cheirozinho aqui, destes perfumes. Digam-me quais são os vossos preferidos, que tipo de cheiros gostam. Eu vario muito o cheiro, eu tanto estou num cítrico, como às vezes estou num mais oriental, como estou num mais floral, vario um bocadinho também assim os cheiros, gosto de muitos, felizmente, porque às vezes é mais fácil só gostar de um tipo de cheiro, assim não, gosto sempre de estar a experimentar. E pronto, e os perfumes é uma pena realmente serem tão caros cá em Portugal, é mesmo aborrecido. Mas pronto, fica aqui então estas sugestões, estes 5 aqui, ok? Espero que tenham gostado, obrigado por assistirem, beijinhos grandes a todas e encontramos-nos no próximo vídeo. Beijinhos!